Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal, novamente, família, cá estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft junto com o Jesco. Opa, galera, bom? Tudo bom? Bom, Jess? E, Jess, vou falar um negócio pra você que eu cometi um grande erro. Vem aqui, ó, a linha aqui. Tô chegando. Olha só, o centro do negócio, eu errei. Não tá no centro com a linha verde, velho. Para, mano. Pelo amor de Deus. Vamos arrumar isso aqui rápido, vai. Não, Jess. Tava bonito assim. De jeito nenhum. Galera, ele é assim, tá? Mas, galera, cá estamos aqui em mais um vídeo de casa versus casa. E nada, né, melhor do que trazer o casa versus casa do menino raiz aqui. Olha lá, olha lá. Opa! Quem que é esse menino raiz? É tu. Tu. Eu? Oxi. Tu que é o menino que constrói as casas maneiras. Então, galera, hoje nós vamos construir a casa de youtubers. Eu vou escolher um youtuber, o Jess vai escolher um youtuber e nós vamos construir a casa desses youtubers escolhidos. Mas antes do vídeo começar boladão, família, já faz o seguinte, deixa aquele gostei aqui embaixo, põe o seu gostei, faz o YouTube entender que você gosta da gente, né, Jess? É isso aí, galera, deixa esse seu joinha pra você ser notificado quando sair vídeo do Pocão. Isso aí, pro YouTube entender, eu quero receber mais vídeos do Pocão. Então, deixa o gostei aqui embaixo e, Jess, pode ficar à vontade e começa. Não tem tempo, apenas construa. Então, bora lá. Deixa eu ver aqui. Eu vou tentar fazer um negócio aqui. Eu vou pro básico, pô, que o básico aqui é bom também. O básico? O basicão? O básico bom, eu acho. É porque, vindo de você, Jezão, eu acho que não sai algo muito básico, né? Não, sai, você vai ver. Mas básico bom, não é porque é básico que é ruim, né? Não, depende. Você pega e coloca aquela roupa básica, você pode ficar bonitão. É, exatamente, dá pra... Que? Dá pra ficar bom. E Jess, vou falar um negócio que eu provei nesse final de semana que eu fiquei de cara. O quê? De cara. Pizza de strogonoff, Jess. Quê? Eu tomei um susto quando eu comi e posso falar pra você, é bom, velho. É, sério? Galera, eu acho que o Jazz não ia com a cara, não. Eu sou meio chato com algumas comidas. Com algo diferenciado, né, assim dizendo. Ah, algumas eu curto, mas tem outras que não, mano. Aqui. Aí não, cara. Ah, moleque! Tá ficando bonito esse youtuber, tá ficando bonito. Aqui. Quem que é seu youtuber? Dá a dica. Da dica? Você conhece? Ah, tá. Conheço muitos youtubers. Mas você conversa com ele? Eu converso? Converso. Ele é da família Craft? Ele é da família Cré. E eu tô com medo de ser o mesmo que o meu, então. Será? Nossa, imagina, duas casas gêmeas. Eu acho bem provável que não. Acho que não é. Que não. Vai, faz uma... Eu vou fazer uma pergunta. Eu conheço o YouTube que você tá construindo? Conhece. 0 a 10. Qual o nível de conhecimento, assim dizendo? Você conhece? É. Nossa, 10. 10? É 10. Então, se é 10, é bem-vindo à família Cré. Não, a gente é da família Craft, exatamente. Ah, tá. Menino? É menino! Ah, moleque! Então, ó, ou é tu, ou é o Baixa, ou é o Marco Túlio. Ah, mas tem três pessoas aí. Eu vou chutar no Purifique. Não é o Purifique. Ah! Faz mais perguntas, você pode tentar adivinhar. Ah, então eu vou fazer a pergunta. Ele tem cachorro? Tem cachorro. É, o Túlio. Oxi. Exatamente. Aí não tem mais como errar. Não tem mais. Tá, o seu é da família Craft. Certo. Tá. Ele... Tem cachorro? Tem. Ih, pô, que... Estão começando a sentir um cheirinho de vitória. Ele é um cachorro peludinho. Bem peludinho. Ah, meu Deus. Ele tem uma camisinha de Capitão América. Tem,
Ah, então você tá fazendo sua própria casa. Ah, mulher... Não, Crisão, o Jazz, fala um negócio. Eu me derreto quando ele tá com aquela camisetinha. Ô, cachorrinho fofo. É bonitinho mesmo, aquela camisa. Não, o cachorro é fofo, mas aquela camisa, então... Ô, galera... Adiciona, né? Acrescenta. Meu cachorro é geek, meu cachorro é nerd. Que... Pera, o favorito dele é o... É do Capitão América. É o menino Capitão América? É, ele é o Capitão América. Ou só hoje que eu vi o... Como é que chama aquele filme, gente? Mulher Maravilha, velho. Eu não assisti. Nossa, velho, fala com você. Bom? A DC dessa vez acertou em cheio, viu? O filme bom. O quê? O, Mulher... Ah, o filme da Mulher Maravilha ou esse que tem todos? Não, não, Mulher Maravilha. Não é Liga da Justiça, não. Mulher Maravilha mesmo. Ah, muito bom, Pock. Mulher Maravilha veio depois do Superman lá, né? Não, ele não é. Ele é recente até. Ele é recente. É porque é desse ano. A Mulher Maravilha com aquela música teve um hype no Superman, não é? Não, ela teve, no Batman vs Superman, que foi o hypezão dela. Foi a primeira vez que ela apareceu, né? E ela já apareceu numa cena muito boa, mas o filme dela, solo, é muito bom, velho. Porque é temática de Segunda Guerra Mundial, velho, é muito doido. Nossa, agora eu quero muito assistir, família. Nossa, vale a pena demais. Deve ser muito legal. Eu tô fazendo uma construção aqui, Jess. Vou falar um negócio pra você. Já estou quase no fim. Tem que decorar por dentro? Não, não, não. É mais temática de por fora. Tá, beleza. Eu vou tô nem entrar na casa. Quase terminando também. Mas estou adicionando os últimos, fechando a cabeça. O meu ponto fraco, sabe o que é? Ah. Chaminé, família. Oh, meu cara, Deus. É muito. É mais fácil do que você pensa que é. Difícil. É, eu me embanando todo. É muito tranquilo, Pock. Dá pra fazer tranquilamente. Tranquilamente aqui. Agora, como chama? O foguinho, o negocinho faz de ponteia. Ah! Vou falar um negócio, família. Eu aprendi muito a construir com esse menino aí. Ah, é nóis, mano. Esse menino aí fez aula de construção no Oscar Niemeyer. O meu objetivo sempre foi esse, cara. Ensinar a galera que não sabia construir o básico pra se construir. Então, galera, ele foi ensinar a galera que não sabe construir, ensinou a família Creia inteira. Né? Não, mas é porque tem muita gente que fica falando que o Jazz nem constrói tanto assim, mas, velho, eu nunca tive o objetivo de ser o maior construtor, velho. Eu gostava era de ensinar o que eu sabia fazer pra galera, só isso. Galera, às vezes, ser o maior não quer dizer que você é o melhor. Não, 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 mas você quer, ó, vou falar com a galera, se você quer um cara bom de construção, só procurar por Graham. Como? Graham? Graham. Soletra aí pra família, Jazz, sabe soletrar? G-R-I-A-N. Grian. Então, ele é gringo. Mano, acho o cara Grian. É maravilhoso, velho. O cara deve ser bala, mano. Não, ele é muito, velho. Ele faz umas construções. Ele pega, por exemplo, a pirâmide do deserto e faz uma... Tem que um remake dela, né? Tipo, dá uma reformada nela que você fica... Nossa, não acredito que ele fez isso. É. Você fez isso recentemente com a... Que você mostrou foi uma... Ferraria. Uma ferraria. Ficou muito nossa, bom. Nossa, eu gostei daquela. Obrigado. Caso você não tenha visto a ferraria que o Jazzão fez, é só colar lá no canal dele e ver, é Jazz. Só colar, rapaz. É bom demais. Posso falar que eu terminei, Jazz. Terminei. Tô terminando. Pera aí. Faltar quanto? Pera. Não precisa nem cortar o vídeo, ó. Eu vou pôr uma campainha aqui. Minha casa tem que ter campainha. Lindo. Sabia que eu sinto falta disso? De um som bem agudo, assim, no Minecraft, pra gente fazer campainha? Tem como, mano. Qual? Só pra pegar a jukebox. Mas faz um... É noteblock, quer dizer. Você faz noteblock. Você faz. Se você fizer a composição direitinho, você faz. Tindom. Então, tem que aprender isso, Jess. Tem que aprender, depois eu gosto de fazer. Dá pra fazer. Jazzão tá terminando, tô vendo ele. Pera, eu tô quase terminando, calma. A sombrinha dele. Conta aí, Arthur, conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabei. Então, Jazz, primeiro eu não vou mostrar a sua, vem aqui ver a casa Pocão. Nossa, que é isso? Que susto da sua boca! É eu conversando com você por causa da pizza de estrogonofe. Mano, ficou muito boa, ficou bem legal mesmo. De verdade, gostei, ficou muito, muito, muito boa mesmo. Porque eu vi a casa de um amigo meu antigamente, que ele fez um zumbi assim parecido, sabia?
Ah, é que amigo é esse? Né? Que amigo é esse? O que tá aparecendo nessa campanha? O quê? Uma pinta. Não. Aquelas de Mary Moore? É. É. Vou botar uma pinta aqui no oceano, ó. Ah, aí eu vou estar todo espinhento, né? Assim, ó. Nossa, caraca. Aí eu vou estar bem feinho. Aqui. Então, galera, essa daqui é a casa do Mano Pó. Se vocês acham que o Mano Pó construiu bem e merece ganhar essa disputa aqui, né? É só você escrever Spock aqui embaixo nos comentários. Agora, vou aqui, ó. Eu tô de frente com a sua casa? Tá, só virar. Um, dois, três e... Uou! Quem que é? Marco Tu... Nossa, Jess. Mano, isso daqui que eu acho muito bom. Não tenho criatividade de fazer isso. Mano, é muito fácil. Pô, aqui, olha só, vou fazer isso no seu. Vem cá, ó. Peguei madeira, pressure plate, grama. Aqui, ó. Vem cá. Galera, é porque é sério. Cenário agrega muito. Eu sempre faço a mesma coisa. Eu vou quebrar aqui, tá, pô? Pode só quebrar, pra... pode quebrar. Opa, quebrei até demais. Pera aí. Olha lá, galera. Aprendendo com o Jess como fazer um cercadinho bacana. Ó, você vai começar encurvando, ó. Pam, pam. Pam, pam, pam. Eu gosto de fazer, tipo, meio aleatório assim mesmo, tá vendo? Aham. Uhum. Aí tá. Aí, beleza. Aí você vem... Coloca a graminha por cima no... Né? Pra poder plantar os negócios. Eu vou deixar assim, ó. Opa, botei um botão aqui. Ok. Aí. Pronto. Aí você vem, coloca por cima a placa de pressão. Aí você varia, põe uns blocos assim de arbusto. Aí põe umas gramas aqui. Muito interessante, tá vendo, família? Pode copiar na sua casa que não dá nada não, né, Jess? Não, fica à vontade, galera. Isso aí, a ideia é essa mesmo. Ensinar a galera que não sabe pra fazer algo bonitinho. Olha só, fica muito lindo. E família, casa Authentic versus casa Spock. Só postar aqui nos comentários. Se você quiser votar no Jess, é só escrever Jess Ghost. Se quiser votar no Mano Pó, só é botar Spock aqui embaixo nos comentários. E aqui em cima também vai estar aparecendo o Izinho com uma pergunta secreta pra vocês, né, Jessão? Responde a pergunta, hein, galera. E galera, se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu gostei antes de sair. E também, se você não conhece o canal do Jess, se inscreve lá, pois isso daqui é um pequeno, é só um aperitivo do que esse cara aqui é capaz, tá certo? Né, Jess? Pô, que isso, valeu, mano. Então, tamo junto, família. Fique com Deus. Um beijo do Mano Pó, um abraço. Tchau! Falou, galera!